Mano. Aqui eu tô no limite do chat. Dá um passo pra trás e sai do limite. Uma brisa boa, mano. Aí sim. Eu tô baleado. Me ajude. Entrou. Nossa, acabou a bala! Calma! Toma! Ah, acaba no perdinho de único! Caraca! Matou um! Fiquei com um de vida. Ah, o drone não entra aqui fazendo calor. Quer ver que eu já entrei aqui? Ih, caraca! Tropeçou aí, mano. É do céu. Tropecei. E mano, tô de volta aqui no Battle Beach. Esse joguinho aqui, isso é louco, mano. Desde o último vídeo que eu gravei, ele cresceu muito mais. O jogo acabou chamando a atenção de muita gente, tá ligado? E não é por menos. Ele tem tudo que um BF tinha que ser, sabe? Tudo que o BF poderia ser, esse jogo tem. Fora a simplicidade dele de gráfico, ele tem muitas paradas. Tem um monte de estatística avançada pros acessórios das armas, etc. Você consegue colocar vários tipos de mira, consegue colocar a mirinha de lado, assim. Só que eu acho que a parada que mais se destaca aqui nesse jogo é o chat de voz, né? Lógico. Não tem como, mano. Tipo, é uma parada que faz ele ficar muito vivo, né? Tem um divertido pra cacete jogando ele. Mano, tá muito gostosinho de jogar, mano. Muito gostosinho mesmo, eu recomendo. Acabei de liberar em 96, que é esse daqui. Liberei a Scar também, eu acho que vou jogar um pouquinho com cada, tá ligado? As minhas armas favoritas são a L96, por enquanto, né? Pelo nível que eu tenho. Eu também gosto bastante da M4 e da Scar. Aí eu vou tentar upar elas nesse vídeo aqui. Minha Sniper tá bem sem nada, mano. É qual que tá o nível mais baixo. Caramba, da onde que tá me atirando, velho? Porra. Eu não gosto muito de jogar assim de longe, tá ligado? Eu jogo de sniper puxando igual o... E eu sou bem punido por isso, né? Mas mesmo que eu fique, tipo, sei lá, 50/10, se eu pegar uma playzinha da hora, é o que interessa pra mim. E jogo estilo BF é assim, se tu pegar e ficar jogando assim, bem de boinha, você pega um monte de kill sem esforço nenhum, basicamente. Agora, se tu for rushar de sniper, que só mata com HS, aí é bem punitivo, né? Mas eu gosto. Uma mira de lado. Muito daorinha aí. Vai tomar no cu. Ele me deixou lá no meio do mapa, ó. Que isso, mano? Tá acontecendo, cara. Susto, mano. Rapaz. E se eu chegasse, mamasse você agora? Agora mesmo. Chegasse e baixasse tua casa, mamar você. O que você ia falar? Mano, fica doido. Não abre, não, rapaz. Lá de lá, pô. Alguém vai lá fora abrir lá. Tem pra nós? Cada um. Tem que alguém lá fora abrir, pô. Explode essa C4 aí, cara. Nossa, tá gente, aí. Puta que pariu. Ei. Porra, mas é isso. Agora abriu, mas não foi do jeito que a gente esperava. Agora ficou bom. Ajuda aqui. Eu tô ficando cego. Pô, pronto, meu querido. Valeu, hein, seu pé muito demais, pô. Vai te fuder, pô. Entendeu? Aí sim. E tu coma todas as mulheres do mundo, pô. Caraca, mas esse cara rasga simplesmente. Nossa! Que isso, velho? Nossa! Meu amigo! Nossa! Tome. Não, maravilhoso! Caraca! Obrigado.
próximo prédio, né? Entendi. Amigo, meu, esse não é aí, é do tipo. Cala a boca, boludo. Segura aí, então. Me matei. Ah, morri pra granada. Ô, louco. Matei o cara na própria claymore dele. E aí, mano? Nossa! Oh. Zé, pula a janela aqui, me resta. Pula a janela aqui. Ajuda aqui, tio. Ajuda aqui. Cheio de gente querendo viver e eu querendo morrer. Não, não, ia ser a playzinha perfeita. É isso. Toma, toma, toma. Tem um cara vindo, tem um cara vindo. Safado. Cabe é isso, eu mal relo, mal volto. Olha o cara na costa aí, ó. Que isso? Boa, Felipe, revive, não tem ninguém aqui não. Não, tem um lá, tem um lá, tem um lá. Recua, Felipe, recua. Volta, Felipe, tá todo mundo vindo, Felipe. Corre. Mano, esses caras tão uma delicinha, velho. Tem muito recoil, é difícil de usar, mas é muito satisfatório ficar lindão assim. Nossa, os caras estão aqui, João. Beleza, beleza, beleza. Com um tanque pra aqueles. Tudo bem? Não, meu, tô morto. Tá brincando. Sei lá. Tava esperando, né? Horrível, lixo, corre, vai morrer. Vai morrer cansado, filha da puta! Eita cacete! Só vai, mano. O cara tá na guerra. Link de 1940. Não, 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 não. Ai. Meu Deus, me ajuda. Me ajuda, que me mataram. Ele combate aí, você. Me sentou um tiro! Aí não, mano!
Meu Deus, cagou. Nossa, acabou bala. Olha a cara desse maluco, velho. Meu amigo, o que que é isso? Sai daqui, mano. Meu Deus. Alguém tem ele por aí? Alguém tem ele por aí? É isso, fiz um pompiço. Né? Olha o tanto de boneco que tem aqui. Tô cheio do ódio, mano. Cacete, como que atravessa essa ponte, mano? Tem como não. Caraca. Mano, essa ponte aqui tá insano o bagulho, velho. Muito boneco aqui. Mano, essa paradinha aqui é muito boa, velho. Você pode escolher entre 5 mapas e pode escolher se tu quer ele de noite ou de dia, tá ligado? E ainda mostra os graus. Dependendo de quantos votos tem, mostra os graus do mapa. E aumenta ou diminui, tá ligado? Quem tá dirigindo sou eu, sou eu não, né? É não, acho que não. Como tanca esses bonecos quadrados, velho. Os jogos, eles estão cada vez mais competitivos, tá ligado? Isso daqui, ele criou uma comunidade inteira que tu percebe que os caras estão jogando só de boa, tá ligado? Estão jogando só pra resenha, só pra zoar, só pra falar besteira. E é muito bom isso, velho. Muito bom, mano. Tipo, eu tenho me sentido muito bem jogando isso daqui. Eu já tava vendo a luz, o cara me traz de novo pra esse mundo cruel. Não dei permissão pra morrer não, soldado. Será que os caras vão ficar ali mesmo? Pô, jogar assim é muito fácil, tá ligado? É muito fácil jogar de longe, assim. Eu não curto muito. Sei lá, não é mesmo tesão de você acertar um QS no cara, assim. Não é muito meu estilo de gameplay. Eu sei jogar, mas não é muito meu estilo. Já lança a corda aí que o pai vai meter a play aqui, mano. Descemos rapel, já cai na cabine. Não, pera aí. Cai onde? Fica a corda aí, piloto. Pera aí, cara, onde? Me compliquei, pera aí. Ei, olha pra trás, posso fazer amizade com você? Oi. Ai, que é isso? Que é isso, que deselegante? Foi mal, mano. Foi mal, fiquei mal agora, vem. Pô, tava na amizade, véi. Porra. Eu pensei que era o teammate que tava falando.